Nós, Flávia e Roberto, estamos muito contentes pela criação de nosso pequeno ashrama. O Ashrama Ganapati ou Ganapatha Kshetra. Aqui temos um espaço adequado para práticas espirituais intensas e práticas em contato com a natureza. Queremos apresentar nosso programa Meta de Imersão no Ashrama. Qual a proposta do programa Meta de Imersão? Neste programa, você tem a oportunidade de intensificar suas práticas espirituais e avançar nas práticas em que possui alguma dificuldade. Ou poderá ainda intensificar práticas de acordo com objetivos específicos. Por exemplo, tivemos aqui no Ashram pessoas que vieram intensificar práticas de Bhakti Yoga, outras meditação, outras vieram aprofundar sua conexão espiritual com a grande deusa. Algumas vieram para ultrapassar alguns bloqueios e dificuldades no aprofundamento das suas práticas pessoais por causa do medo e da insegurança. Neste programa, Meta de Imersão, é possível traçar uma meta para avançar em aspectos e estudos espirituais específicos, consolidar seu sadhana, experimentar e obter vivências espirituais mais profundas. Que práticas você poderá fazer aqui? Aqui você poderá realizar práticas intensivas de Hatha Yoga, Raja Yoga, Bhakti Yoga, Mantra Yoga, Jnana Yoga ou outras práticas que sejam relevantes para o seu desenvolvimento pessoal. Definir essa meta de imersão é importante para que a temporada aqui dê seus frutos e você consolide mais uma etapa no seu despertar espiritual. Quais as vantagens e benefícios desse programa? A principal vantagem deste programa é o avanço em aspectos do seu desenvolvimento espiritual que ainda não estão consolidados, aprofundar estudos e sua compreensão sobre as práticas de yoga e meditação de maneira mais profunda. Outro grande benefício é o contato conosco, usufruir da nossa experiência, do nosso conhecimento e receber nossas orientações, além de usufruir de todo o espaço do ashrama. Durante sua temporada de 7 dias, por exemplo, você irá usufruir gratuitamente de nosso aconselhamento e orientação espiritual. Essas consultas duram cerca de 1 hora a 1 hora e meia por dia de nosso precioso tempo e experiência. E assim, você irá obter esclarecimentos e orientações espirituais para o seu crescimento e transformação pessoal. Por que fazer um retiro desses? No dia a dia, na cidade e com a rotina de trabalho, fica difícil avançar nas práticas espirituais. Um tempo e local adequado e preparado proporciona as condições adequadas para um mergulho profundo em seu próprio interior, em busca da união e percepção do ser. Qual o pré-requisito para realizar um retiro de imersão? Antes de iniciar uma estada em nosso ashrama, sugerimos
que o yogin ou yogini deve estar fazendo práticas espirituais regulares. Quanto mais intensa for sua prática anterior ao retiro, melhor será o resultado de sua temporada de imersão no Ashrama Ganapati. Oferecemos esta possibilidade de imersão apenas aos nossos amigos e ex-alunos que fizeram cursos ou treinamentos de meditação conosco. Quanto tempo posso permanecer no ashrama? Para quem está vindo pela primeira vez, a temporada é de uma semana. E nas próximas imersões, o tempo poderá ser estendido. Onde fica e o que é um ashram? Nosso ashram fica na Serra da Mantiqueira, em Minas Gerais. Fica a apenas 100 quilômetros de distância da cidade de São Paulo. A palavra sânscrita ashrama designa um lugar dedicado exclusivamente ao desenvolvimento espiritual de todos que ali habitam, ou para os que passam temporadas. Qual espaço do ashram é disponibilizado para imersão? Aqui, nós oferecemos a Casa de Gauri, Gauriaha Griha, um dos nomes da deusa Parvati, a filha da montanha. A palavra Gauri significa, entre outras coisas, uma cor amarelada ou dourada, sendo também o nome da cúrcuma, um tempero que os indianos utilizam bastante na culinária. A casa, com seus anexos, tem cerca de 100 metros quadrados. A casa dispõe de sala com dois ambientes, uma cozinha totalmente equipada, dois quartos com camas e um beliche, um banheiro externo, uma lavanderia externa, bem como uma sala de meditação externa exclusiva para as práticas espirituais. A sala de meditação foi dedicada a Shiva, o yogin primordial, e por isso se chama Shivasya Janagara. Há bancos e plataformas para meditação ao ar livre em diversos lugares do ashrama. Há um local adequado para acender fogueiras perto da casa de Gauri. E os visitantes podem caminhar por todo o sítio, incluindo o jardim, o pomar e a mata, para escolher o lugar mais acolhedor para suas práticas espirituais em contato com a natureza. Quantas pessoas comporta a casa e quantas pessoas podem fazer a imersão juntas? A casa de Gauri pode abrigar uma pessoa sozinha, um casal, ou um pequeno grupo de amigos que já tem uma experiência prévia de práticas em conjunto, que possuem uma interação positiva e harmoniosa entre si para que as práticas frutifiquem. O que a Serra da Mantiqueira tem a oferecer? A Serra da Mantiqueira tem muitas áreas preservadas de mata nativa, com grande variedade de animais. O Ashrama Ganapati tem uma área de mata que se conecta à mata nativa, que vai do alto das montanhas até o rio Jaguari. E há uma grande variedade de pássaros e outros animais no local, incluindo tucanos, papagaios, jacus, siriemas, esquilos, tatus, pacas,
macacos, saguis e muitos outros. Nosso espaço é um ambiente ideal para práticas de imersão e foi concebido no intuito de oferecer um local onde o praticante yogin ou yogini possa se hospedar e passar períodos de tempo a fim de aprofundar suas práticas espirituais em um ambiente tranquilo, silencioso e em contato com a natureza. Se você quiser, escreva-nos para trocarmos informações, para fornecermos mais detalhes e acertarmos o período da sua imersão espiritual aqui no Ashrama Ganapati. Venha meditar conosco. Namastê. Om Gam Gam.